Lambisgoia, eu tô aqui antes do vídeo pra te lembrar que eu já lancei a palestra nova chamada Eu em primeiro lugar. É, chegou a hora de você aprender finalmente a se colocar em primeiro lugar na sua vida e resolver as tuas questões. Está lá no mulhercafa.com. Tem coisa que você não entende. Você olha aquela lambisgoia passando, aquela rapariga. Você olha para ela e pensa: o que que essa mulher tem? Será que ela trepa no lustre, dá um duplo mortal carpado e cai em cima do pirulito do cabra, né? O que, o que que é que ela faz diferente? Você fica pensando, né? A gente já logo vai para a questão sexual não tem nada a ver uma coisa com a outra. Se olha para aquela uma, ela esqueceu de passar na fila da puta antes de nascer. Né? Aquela cara sem sal completamente. Né? Cara de sonsa, de né? songamonga. Sabe, aquela bundinha assim, normalzinha. Às vezes nem tem bunda. Não tem bunda. Carece uma protuberância ali, mas não tem. Você né? olha para ela se fala, é completamente fora dos padrões de beleza. Não tem nenhum tipo de atrativo, assim, nada que se olhe e fala não, isso é por causa disso. Gente, é porque a gente quer sempre ficar procurando motivo, né? Ah, é porque ela é rica. Ah, porque ela tem uma bunda, não sei de que jeito. Aí quando você não acha nada disso, você fica pensando, meu Deus. Aí você pega você, né? Super trabalhada na musculação, o corpo super em dia, trabalha, tem o seu dinheiro, tem seus hobbies, tem suas amigas. Tá, cabelo hidratado, tudo lindo, perfeito e tá no maior toco e você não entende o que está acontecendo. Eu vou te falar aqui agora. Esta mulher, que sempre tem um homem a tirar colo, que sempre tem uns cabra lá atrás dela ciscando, tem aquele ex que nunca até hoje esqueceu dela, ele até já casou com outra. Mas ele lembra daquela uma até hoje não tirou da cabeça. O que, que acontece com ela? Ela sabe se colocar em primeiro lugar na vida dela. Mas Fernanda, eu conheço ela. Fernanda, ela é insegura, ela é medrosa, ela é ciumenta, ela é chata, ela corre atrás dele. Ela. Você ainda não entendeu? Eu vou falar de novo e vou explicar na sequência. Ela sabe se colocar em primeiro lugar. Como assim, Fernanda? Olha só. O ato de se colocar em primeiro lugar não tem nada a ver com aquilo que você vê fora na vida dela, mas aquilo que tem dentro dela. O ato de se colocar em primeiro lugar é uma coisa sua com você, da pele para dentro, não é da pele para fora. Quando eu falo em se colocar em primeiro lugar, ou de autovalorização, ou de se considerar, se gostar, de ser sua melhor amiga, o que a pessoa vem para mim e fala? Ah, mas eu sou minha melhor amiga, Fernanda, eu vou no cinema sozinha comigo, eu vou na praia sozinha comigo, eu faço musculação, Fernanda, eu faço estética, eu vou no salão, eu faço as unhas toda semana, eu não estou falando disso, eu não estou falando aquilo que você faz para fora. Eu estou falando tudo aquilo que você faz da pele para dentro. O que, que você anda fazendo com você da pele para dentro? Sim, porque essa mulher que tem um homem sempre a tirar colo, né? Ela nunca está sozinha. Tem sempre os lá chorando, arrastando um caminhão de merda por ela. O que, que essa mulher faz com ela lá dentro? Que uma coisa é ela falar, né? Falar, a gente pode falar qualquer coisa. Mas o que, que ela tem lá dentro dela, de verdade? O que, que ela pensa dela? De verdade não é aquilo que ela fala para você para fazer marketing na praça para se fazer de coitadinha para você ficar com pena e ficar lá puxando o saco dela não é isso é aquilo que ela tem lá dentro dela você, vamos analisar você vamos analisar você o que é que você pensa de você eu às vezes tomo sustos comigo né gente porque outro dia eu não lembro o que foi que aconteceu que eu me peguei do nada ó que eu sou escolada no balaco eu me peguei do nada pensando uma coisa muito ruim de mim, tipo assim, quem eu sou pra? Sabe esse tipo de pensamento? Quem que eu sou pra isso? Pra? pra? Eu me peguei pensando isso. Eu falei, que merda é essa? O que o que, o que, o que, o que eu estou fazendo comigo aqui? Para? Eu sou rápida, né? Para? Que pensamento é esse? Eu sou eu. Eu sou eu. E já é uma grande coisa. Olha para você, olha as coisas que você conquistou na vida, o que você já passou, o que você já fez e ainda está aí. E ainda está aí. Estou parecendo a senhora dos absurdos, né? Lembra, Paulo Gustavo, que Então, eu, eu me peguei pensando. Então, são esses pensamentos que a gente tem que ficar muito ligada, porque dizem muito sobre nós. Eu falei, gente, eu tenho que trabalhar isso e isso não está bom. Isso não está bom. Você vê como eu não faço tipo linda aqui, né? Tipo mar... Maravilhosa. Não. Eu tenho os meus momentos também, eu tenho os meus pensamentos, porque eu tenho uma franga, gente, muito ativa aqui. E eu me peguei pensando, quem sou eu pra. Então, é esse tipo de pensamento que diz o quanto você se coloca em primeiro lugar ou não. Claro, eu tive um pensamento rápido, eu saquei o pensamento, que eu sou muito ligado em mim, e eu falei, pô, parar com essa merda que eu não vou fazer isso comigo. Pode parar. E mudei meu pensamento na mesma hora. Porque se eu continuasse com esse pensamento, embarcasse nisso, daqui a pouco eu estava lá na pontinha da cama chorando, olhando para o teto, pulo, chorando. Então eu não embarquei nessa. Eu controlei a mente, gerenciei a mente falei, não, eu tenho total capacidade de tudo. Eu, eu sou eu. Eu sou eu. Olha, olha para dentro de você assim. Ó. Eu sou eu essa pessoa que está aqui sou eu e esse eu tem muita importância para mim pode não ter para você mas para mim tem essa pessoa que está querendo não é o corpo a carcaça o cabelo não essa pessoa que está aqui dentro que sente que está atenta que está presente sou eu e tem muita importância para mim e eu cuido muito bem dela porque eu quero muito bem a ela eu quero que ela seja feliz, eu quero que ela se realize, eu quero que ela aproveite o tempo que eu tenho aqui nesse planeta. Eu quero fazer valer a pena, né? E é isso que essa mulher tem dentro dela, e que você ainda não entendeu. E eu estou tentando fazer você sacar há pelo menos uns 10 anos, né? Que vocês me conhecem? É, estou tentando fazer você sacar isso. Isso está lá na minha palestra nova, eu falo sobre isso também. Eu em primeiro lugar. Escuta lá para pegar no tranco. Um beijo.